É ainda mais esquisito que as ruínas do arco. Calma. Essa queda é das grandes. Melhor achar outro caminho. Campanário, a Liga cavou um túnel por baixo do cemitério. Vou ver até onde vai dar isso. Cuidado. Não faz nada que eu não faria. Campanário, de algum jeito vim parar na Batcaverna. Ou o que restou dela. O cemitério é longe. Qual é o comprimento desse túnel? É longo. A Liga tá atrás de algo específico. Sabia onde cavar. Só não se perde, hein? Vou tentar. Quanto será que pagariam essa moeda em um leilão?
que apareceu assim, o poço de Lázaro não pode estar longe. Campanário, achei ali. Avisarei os outros.
Let's go!
Bom, esse já era. Que bom que eu não sou claustrofóbica.
trouxeram a água do Poço de Lázaro até aqui. Eles sempre dão um jeito de dificultar. Era aqui o tempo todo. Eu achei o seu experimento no ar. Já vi coisa melhor. Você sabia, criança,
Que o Poço de Lázaro serve para mais coisas além de tirar pessoas da beira da morte? São inúmeros propósitos. Na verdade, o Poço de Lázaro torna a mente mais maleável. Mais aberta às sugestões. Você tem um exército muito dedicado. Pra que a lavagem cerebral, então? Às vezes é preciso mais que um exército. Às vezes é preciso ter o general certo para liderá-lo. É sério mesmo? Não, valeu. Você, tanto quanto seu nobre Batman, nunca puderam salvar o Gotham. Eu finalmente resolvi o problema. Afetada por inúmeras exposições ao Poço de Lázaro. Diferente dele, eu usei o Poço para liberar a mente do Bruce do seu juramento ridículo. Quanto a você, está bem onde queríamos. Último teste do Bruce. E então a Liga alcançará a glória, remodelando o mundo. Não ouça essas mentiras. Tome a cidade que sempre foi sua por direito. Você estava morta! Ela falou que você estava morta, não, Bárbara! Ela mentiu! Eu tô aqui! Não! Não! Não é real! Ah.
quando papai morreu, Bruce, foi você que cuidou de mim. Lembra disso? Não! É mentira! Eu tô aqui, Bruce! Eu não vou embora! Eu tô de máscara. Então tem que me chamar de Batgirl, lembra? Ela disse que vocês estavam mortos. Achou que a gente fosse vacilar. Que teimosia. Igual ao Tim. Aprendi um pouquinho com você. Batgirl, situação. Você morreu. Agora tá sofrendo as sequelas do Poço de Lázaro. Talia o mergulhou várias vezes. Ela quer confundir a sua cabeça. Morto? Quanto tempo? Tempo bastante para fecharmos seu último caso. A Corte das Corujas. Eles existem. Pois é. E o seu tio Jacob era o líder. Jacob? Quer saber? Outra hora a gente termina essa conversa. Não, nada disso. Terminamos agora. Eu disse pra você e seu pai ficarem longe da minha família. Família? É assim que você chama? Não sabe o que somos um para o outro? Meu amado, fica aqui. Deixa comigo. Eu posso. Você não quer ver o quanto eu sou teimosa, né? Se rende. Vai. Forte o bastante para me vencer.
morte! Desista! Nada pode me deter! Essa é a sua última luta! Você nunca vai perder! Him. Aceite seu destino. Esse é o seu fim, bárbara. Você vai cair, Batman. Não tem como você se salvar. Call it to tell you, Conan. Achei que você era mais inteligente. Divulgue! Você não passa. Você não vai sobreviver. Outros irão atrás de você. Qual é a graça, Talia? Você, Bárbara Gordon. Seu pai ficaria desapontado em ver como você se deixou ser seguida assim. Toda sua, Talia Al Ghul. Sua abominação nos trouxe aqui. E agora, você irá morrer. Você jamais conseguirá matar um Al Ghul. Ai, merda. Chega!
Você vai se arrepender de ter chegado aqui, criança. Você vai cair, Batgirl. Aceitem essa dor. Pare de lutar. Parece que o meu amado te treinou muito bem. Isso acabou! O espólio é nosso! Outra voz? Vocês não sabem mesmo quando parar. Coragem! A sua morte serve a um propósito. A corte viverá para todo o sempre. Eu nunca vou deixar a corte pegar um poço de Lázaro. Vão! Punho dos velhos! Thank you.
Vocês cresceram sem mim. Sejam seus próprios heróis. Os cavaleiros de que Gotham precisa. Juntos vocês são ainda mais fortes que o Batman. Eu estou muito orgulhoso. Me sinto muito. O que você está fazendo? Está na hora de fugir. Não eram os criminosos de Gotham que me assustavam. Eram vocês, ricos que querem mais. Políticos que se curvam aos seus pedidos egoístas. Policiais que machucam quem deveriam proteger. O Poço de Lázaro foi completamente destruído na explosão. E sem o Poço, a Corte das Corujas desapareceu quase toda. Sem a promessa de vida eterna, vão ter que se reorganizar. Quanto a Talia, ela deixou Gotham de vez. Acho que vai preparar o próximo passo. Ela deixou para trás uns poucos assassinos da Liga. Não sei se quer ficar de olho na gente ou nos manter ocupados. Ou as duas coisas. Nós descobrimos o que sobrou. Ele se foi mesmo. Gotham City precisa de mim. A corte vai tentar fingir que isso nunca aconteceu. Precisam saber que eu continuo de olho. Desmascarar Jacob Kane foi apenas o começo. A Corte das Corujas está em guerra com os cidadãos de Gotham City. E ela ainda não acabou. Mas os dias de espreitarem as sombras estão contados. Porque eu vou achar todos. E eu vou arrastá-los até a luz. Povo de Gotham. Vocês merecem viver suas vidas sem medo. E eu prometo que eu vou lutar para fazer disso realidade.